Via Plus 1000, R$ 39,90. Óleo 68 balde, R$ 159. Bomba autoaspirante Schneider, R$ 489. Bomba Sapo, R$ 169. Terra Mar Fórum. Telefone 2723-1674. Terra Mar Turf, 3025-2535. 999-355-5888. Nutritivo, natural e extremamente saudável, o melado de cana Nolasco é bom para tudo. Para adoçar bebidas como chás, sucos e cafés, na preparação de receitas como bolos, caldas, tortas e muito mais. O melado Nolasco é rico em magnésio, potássio, selênio, manganês, ferro e cobre. Seu consumo diário traz inúmeros benefícios para a saúde e para quem pratica atividade física é um excelente energético. Use melado Nolasco. Loja da fábrica na Rua Rocha Leão, 225. Melado é Nolasco. Todas as manhãs, todos os dias, novas notícias, novos acontecimentos, política, economia, entretenimento, informação com credibilidade, gerando conteúdo para você ficar bem informado. Leia a Folha da Manhã. A diferença está na qualidade. Se você procura uma emissora com a cara de Campos, a Plena TV é a melhor opção. Sintonize o canal 3 na Ver TV, 181 na NET, o canal 24 na Blue ou na internet em tempo real, visitando plenatv.com.br. São 24 horas diárias de conteúdo local com a qualidade que só o Grupo Folha de Comunicação oferece. Plena TV. Nossa programação é 100% você. Você está sintonizado na Folha FM 98,3 Campos dos Goytacazes. Começa agora o Folha no Ar, primeira edição, oferecimento laboratórios Plínio Bacelar, Clínica Proteus e Nova Canabrava. São 7 horas e 4 minutos. Bom dia a todos, eu sou Marco Antônio Rodrigues. E vamos juntos com o Folha no Ar. Hoje é terça-feira, dia 9 de julho. Aliás, quarta-feira, dia 10 de julho de 2019. Vamos conferir agora os principais assuntos e manchetes do jornal Folha da Manhã. Mas antes das notícias de hoje, vamos dar a previsão do tempo. Parcialmente nublado, com máxima de 24, mínima de 14 no momento. 14 graus no centro aqui em Campos. Garotinho volta a ser obrigado a usar tornozeleira eletrônica. O Tribunal de Justiça confirma que medidas restritivas voltam a valer após o julgamento de suspensão na Primeira Câmara Criminal. A Primeira Câmara